E pessoal, boa tarde, todo mundo na paz de Cristo. Pessoal, hoje eu estou aqui para mostrar para vocês o resultado que eu tirei o corredor daqui, né? Vocês não queriam que tirasse, mas eu tirei para dar lugar a outras coisas, viu? Eu vou plantar umas árvores aqui, beirando, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui está a cerca, tá vendo? Que eu fiz. Eu fiz a cerca, ela um pouco mais afastada de onde era a estrada antigamente aqui do lado, para deixar um espaço para implantar as árvores beirando a cerca. Então vai ficar muito bonito. Eu vou mostrar o resultado disso para vocês. Eu vou plantar aqui mogno africano e ipê amarelo. Acho que tem umas 20 mudas. Eu vou mostrar para vocês. Me acompanhem, tá? Olha só, pessoal, as mudas. Esse aqui é o mogno africano, tá vendo? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 mudas, gente. Eu vou plantar aqui hoje para vocês verem. Olha aqui o ipê. Olha o tamanho da muda do ipê amarelo, gente. Já está quase mais alto que a cerca. E eu vou mostrar para vocês aqui agora como é que vai ficar, tá? Me acompanha aí. Gente, vou começar a cavar uma aqui agora. Pessoal, e agora vamos plantar a nossa primeira muda, que é de ipê amarelo, tá vendo? A gente tinha essas mudas já há muito tempo, gente. A gente não havia plantado ainda, porque a chuva veio pegar mesmo agora, já mês de março, né? Então agora eu vou aproveitar que a terra está molhada e colocar elas na terra para elas crescerem, ó, tá vendo? Olha, ela caiu, amor. Depois vai ter que limar uma cordinha aqui. Primeira muda, gente, ó. Segunda muda. Outro ipê amarelo. Já é quase uma árvore grande já. Essa aí é o quê? É amarelo. Ou não? Essas aí tá até caguinha, murcha, amor. Tem que jogar água nelas. Como elas são árvores grandes, gente, eu tô plantando elas de 6 em 6 metros, tá vendo? Dá uma mostradinha lá. Que aí não atrapalha o capim. Se você plantar muito junto, aí dá muita sombra e o capim acaba não saindo. Então a gente planta distante, que é para não atrapalhar. O sol bater e sair. Vou pegar aqui a enxada e vamos plantar no monte. Uhum. Olha aí, pessoal, como já mudou o visual. Dá só uma olhadinha. E eu vou colocar desse outro lado aqui também, ó. Vai ficar um corredor agora só de árvore. Levar mais duas. Cadê a faca? Olha lá. Thank you.
Olha só, pessoal. Tá a raiz toda saindo pra fora. Tá doido pra sair dentro desse plástico. Agora sim. Pode enraizar. Esse é IP também? É. Olha só, pessoal. Olha só como a raiz dele tava saindo de dentro do saco. Coitado, né? Doita. Pessoal, terminei de plantá-las, as mudas agora. Eu achei que tinha 18, mas só tinha 16. Então faltou duas ainda lá em cima. E eu vou comprar mais 18 para plantar do outro lado. Eu quero fazer um corredor. Eu vou mostrar para vocês cada uma delas, tá? Olha aqui. O IP, esse aqui é um IP amarelo, gente, tá vendo? Olha o tanto que ficou bonito, já mudou o visual da cerca, tá vendo? Tanto que é bom a gente plantar, olha só. Essas duas são as maiores que eu tinha, as outras são menores um pouco, tá vendo? Vamos lá, vou mostrar pra vocês o tanto que ficou bonito. Ei, gente, quando essas aves estiver grandes vai ficar chique esse corredor, viu? Vocês curtiram um pouquinho também da paisagem, né? Olha só. Essa, como eu falei, né? Essa é a cerca que a gente fez. Eu tirei o corredor, troquei as estacas, que as estacas que eu tinha aqui de eucalipto já tinha mais de 10 anos, gente. Vocês acreditam? E elas ainda serviram. Eu fiz outra cerca ainda com elas, olha lá. Aquelas brancas lá pintadas. Eu fiz com as estacas que eu tirei do corredor. Algumas estavam quebradas, né? Podre. Mas a maioria delas estava ótima. O eucalipto é muito bom, gente. Eu recomendo o eucalipto. Tá vendo ali? Eu plantei ela, gente, de 6 em 6 metros, como eu falei para vocês, para não ficar muito perto. Então ainda ficou faltando duas, gente, aqui, ó. Uma aqui e outra aqui, que é bem na entrada mesmo do mata-burro, tá vendo? Outra aqui. Agora, olha só, gente, o meu mata-burro, como ele ficou bom, tá vendo? Ficou ótimo o mata-burro. Falta eu colocar mais uma terra aqui na cabeça deles, porque tá chovendo muito e acaba tirando, né, gente, um pouco da terra. Aí vocês dão uma olhada daqui de cima do mata-burro para vocês verem. Aí vai ficar desse jeito aí, gente, ó, cheio de árvore, tá vendo? E aí eu vou plantar do outro lado também, como vocês... Olha só. Só que o outro lado aqui não tem cerca, né, vai ser só eles mesmo. Tem essa cerquinha aqui, mas é o início do outro pasto ali. Então ele vai ficar beirando a estrada aí, como vocês podem ver, bem beirando. Vou cavar um metro mais ou menos da estrada e vou plantar. E eu vou lá no seu Benevides ver se ele tem essas mudas lá no viveiro dele, se tem essa quantidade, que são 18 mudas de cada lado. Então são 36 árvores, né, plantada. Que Deus abençoe essas árvores, que elas venham crescer e venha enfeitar mais o sítio, para ele ficar mais bonito ainda. Gente, eu adoro plantar, eu sou meio suspeito, mas eu gosto demais de plantar. Gosto de plantar frutífera, mas aqui não dá para plantar frutífera. Mas os ipê amarelo também é muito bonito. Na época deles florescer, fica a coisa mais linda, né? Então, gente, quem quiser comprar muda, é onde? Lá no seu Benevides. Tem vídeo no canal da Fran, com o seu Benevides.
E tem no meu também, tá? Vocês procuram lá. Ele tem todas as mudas. E as mudas do seu Benevides são ótimas, viu, gente? São mudas de primeira mesmo, tá? Vão lá e confira. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês. E que fiquem todos na paz de Cristo. Que vocês tenham uma ótima semana, tá? Que está se iniciando hoje. Que Deus venha abençoar cada um de vocês, tá? Fiquem todos na paz de Cristo. E até a próxima. Até o próximo vídeo, né?